Falcão 013, voo no 282. Presente, autorizado pouso, voo no 288, vento 1, 950 graus, 069. Livre pouso, voo no 282.
Fernando Porto Espera, zona 289. Zona 289, não tem a posição. Mantém ponto de espera, zona 289, mantém a posição, estamos tentando contato com o controle Curitiba para autorização da decolagem. Presente, vou na 289, aguardando. Autorizado a linha de decolagem, zona 5, cabeceira deslocada, vento 1950 graus, 049. A linha de decolagem, zona 5 deslocada, zona 289. Decolado 03, chame controle Curitiba 133, decimal 15. 3315, uma boa, agora 289. Então vamos.